Mais cedo, o plenário do Palácio Pedro Ernesto foi palco de uma série de homenagens. Uma delas foi para o gaúcho José Maria Imael. Ele foi deputado federal constituinte por 2 mandatos e se candidatou à presidência da República por 6 vezes. Luísa Imael representou o tio, José Maria Imael, na cerimônia de entrega do título de cidadão honorário da cidade do Rio de Janeiro, concedido pelo vereador William Coelho. José Maria Imael tem uma história brilhante, foi deputado federal constituinte, responsável por aprovar na nossa Constituição Federal 145 propostas que hoje regem e tenho certeza que ao longo desses anos mudou a vida de muita gente. Então, eu acho que é um grande presente para o Rio de Janeiro ter essa grande personalidade como um cidadão carioca. Durante a cerimônia foram entregues 3 títulos de cidadãos honorários da cidade do Rio de Janeiro, além de um conjunto de medalhas de mérito Pedro Ernesto, a maior honraria do município. Os homenageados compõem o Partido Democrata Cristão.